Então, olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O Bruno está a dormir, hoje é feriado e decidi gravar então este vlogzinho numa tentativa de vlog outonal, porque estamos a 5 de outubro e claramente, tipo, o tempo hoje de manhã até está, tipo, parece frescote, mas têm estado dias autênticos de verão. Eu gosto muito de verão, mas eu já estou no mood outonal há bastante tempo e chegar aqui das férias e ver que está tanto calor quanto lá, é um bocadinho chocante. Acendi a minha velinha, bebi na minha vela chávena outonal. Hoje, apesar de ser feriado, eu vou trabalhar de manhã, vou dar alguns treinos, porque como tive de férias, tenho alguns treinos em atraso. Então vou vestir-me, vou dar treinos e acho que hoje não vou conseguir treinar. Se treinar, faço o cardio, porque eu estou completamente desfeita das minhas pernas e das minhas costas, que eu treinei perna terça-feira quando cheguei, no dia a seguir, neste caso, a chegar, e quarta, ontem, neste caso, costas, e tipo, estou cheia de dores musculares. Eu hoje nem quisesse treinar a perna nunca na vida, amanhã não vou conseguir porque tenho aulas para dar, então só treino perna agora, sábado, e depois se calhar domingo faço um treino de ombro. Aqui estou eu, acho que depois de vir do trabalho vou fazer assim umas receitinhas, porque eu estou a preparar um pequenininho e-book assim baratinho de receitas outonais. Ai, como eu estava a dizer, estou a preparar um mini e-bookzinho assim baratinho com receitas outonais, assim muito giras. Já tenho duas receitas feitas, quero fazer 6 para o mini e-bookzinho, por isso hoje se calhar devo preparar mais uma delas, assim espero. Também tenho que editar uma receita que gravei ontem, acabar de editar o vídeo para lançar hoje, que é quinta-feira, hoje é dia de lançar vídeo. E apesar de ter este trabalho todo, vou tentar fazer isto tudo de manhã, ou até à hora do almoço, para depois à tarde ir até à minha mãe, que não estou com ela desde que fui de férias, e assim vou até ao campo ver como é que está o avanço da obra e tudo mais, porque os bichos têm avançado muito na casa, o que é ótimo. E pronto, vou vestir-me num instantinho porque tenho mesmo que ir trabalhar. Ah, já agora, em relação ao livro, estou a acabar de ler este livrinho, estou mesmo a acabar, que é Amor e Outras Palavras. Já vou em, acho que 80% e tal, ou 90%, deixa-me ver, 93%, ou seja, queria acabá-lo hoje porque eu estou muito curiosa para ver o final. E, opa, estou a gostar mesmo muito, é um romance, eu não costumo ler romances, para mim tem que ser romances muito específicos, não demasiado forçado neste caso, e este não achei de todo, acho mesmo um romance bonito, e até agora tenho a dizer que tenho gostado mesmo muito. Vamos ver, se eu hoje acabar também digo feedback e digo se recomendo ou não. Já leste este livro desse lado? Quem é que leu? Diga-me nos comentários. Agora vou vestir-me e trabalhar, tem que ser. Bora lá! Ufa! Já dei os dois treinos da manhã e estava lá perto. Não me aguento. Primeiro, estou cheia de fome. Não sei o que está a passar, mas estou com a barriga mesmo aqui. Ou é aquela dor, tipo, por isso vou fazer alguma coisa para lanchar, ou comer um iogurte, ou assim. E se calhar almoçamos mais tarde. Ok, por isso, vou ter que comer alguma coisa porque estou mesmo a sentir dores. Acho que vou comer um suquinho de banana que tem ali, acho que vai ser isso. Entretanto, vou acrescentar umas coisinhas ao meu site do acompanhamento online,
que já estou para acrescentar há algum tempo, por isso vou ver se faço agora. E além disso, deixem-me ver aqui na minha, no meu caderninho, vocês já sabem que eu anoto tudo o que é que eu tinha para fazer hoje. Aliás, eu escrevo aqui, eu coloco no meu calendário, eu coloco em todo lado para não me esquecer definitivamente, para ter mesmo tipo obrigação de fazer as coisas. Yeah, vou experimentar fazer esta receita, mas acho que vou fazer logo à tarde esta receita. Vai ser um dos meus lanches da tarde, esta receitinha aqui, que vai ser uma das receitas para o livro, que é basicamente um chocolate quente proteico outonal. Depois, em relação ao YouTube, tenho que acabar de editar o vídeo, como eu tinha dito, e de receitas para o Instagram, não sei se eu hoje tinha que gravar alguma, deixa-me só verificar. Acho que é isso. Em termos de receitas, não tinha nenhuma para gravar. Vou, mas é comer alguma coisinha e já vos vou mostrar então a minha decoraçãozinha. Ok, lanche. Skir de banana, este aqui, que sabem que eu sou mega fã, com um bocadinho desta granola da Prozis, do Lidl. Por acaso gostei mesmo muito desta granola, bastante completa, em termos de padrão nutricional não é terrível, estão a ver, por 100 gramas tem 9 gramas de açúcares, o que não é terrível. Aliás, isto tem menos açúcares do que os Oat Puffs com mel, tipo, isto aqui por acaso em termos de açúcar acho que tem demais, eu acho que vou começar a fazer eu em casa disto, compro os básicos e faço eu, porque este por 100 gramas tem 36 gramas, o que é relativamente bastante. Eu vou metendo mais porque eu sou aquela pessoa que vai comer um iogurte e vai sempre adicionando mais granola, mas pronto, um snackzinho de manhã e vou comer porque a barriga está a dar horas. Então, falando aqui da minha decoraçãozinha, temos aqui estas abóboras. Eu comprei estas abóboras na Teddy, abriu recentemente aqui em Barcelos, então eu fui lá, até relativamente baratinho. Também comprei esta aqui, que achei mega fofa, e normalmente eu uso mais isto para as minhas fotografias de receitas, mas acho que o setup assim fica muito giro. Olha, vou ligar a luz, para vocês verem. Esta aqui é da Primark já. Pus assim umas pinhas para dar assim um mood mais outono, mas opá, adorei, eu adoro ver luzinhas, adoro ver estas coisinhas. Este é o setupzinho de eu gravar basicamente esta parte aqui, onde tem a televisão e tudo mais. Coloquei no sofá este... Isto é basicamente um lenço que eu usava, mas como eu raramente saio e raramente uso roupa normal, sem ser de treino, pronto, acabei por dar os antes aqui e coloquei assim no sofazinho para dar assim um lookzinho mais cozy, estão a ver? Não é, meu amor? Ele era muito chatinho hoje, ele hoje quer muita atenção, muita brincadeira. Vou ter que contar a tua bolinha para brincarmos, não é, meu Tobias? Não é, meu bebê? Ai, meu bebê lindo! Ora bem, vou para o almoço. Hoje para o almoço eu vou fazer o meu arroz de brócolos, porque recebi algumas questões de como fazer esse arroz, então vou-vos mostrar. E é ridiculamente fácil. Basicamente, desculpem a confusão ali, mas tenho roupa para arrumar. Roupa dobradinha. Basicamente faço um pequenino refogado de cebola, ok? Um bocadinho de cebola e azeite. Deixo refogar ligeiramente. Depois de refogar, adiciono o arroz, adiciono brócolos lavados, água em excesso, até cobrir basicamente tudo para ficar um arroz úmido. Já disse sal? Pronto, tem que se meter sal, obviamente. E depois é deixar cozer a lume médio até o arroz e os blocos ficarem meio cozidos. É tipo mega fácil, mas é tipo tão delicioso. Disse muitas vezes tipo, eu sei. Olhem só para esta coisa mais linda! Vou lavar. Acho que para acompanhar o arroz, neste caso o arroz é que acompanha, vou fazer hambúrguer de frango para mim. Para o Bruno tirei um hambúrguer de carne de vaca, que ele gosta mais. Para mim vou fazer um hambúrguer de frango. Ora bem, aqui tem então peito de frango, tem mais ou menos 120 gramas de peito de frango. Pimentão doce, este aqui do Mercadona. Piripiri, alho em pó e sal. Vamos lá triturar isto. Aqui está a carne. Nem preciso da forminha porque ela com as mãos molhadas vai mesmo ficar muito bem. Vou-vos mostrar. Assim, estão a ver, ela não cola. Fazer uma bolinha e esmagar. Escusam de ter que pôr numa forma, não é necessário pôr numa forma. Ó. Ó. Vou chatar mais porque não quero que ele fique muito alto, senão fica muito seco. Prefiro ele mais bem espalhadinho e mais largo.
Eu coloco uma fatiazinha de queijo por cima e está perfeito. Aqui está o arrozaine de brócolos, os hambúrgueres. E agora toca a servir. Sim, fica um arrozinho super delicioso e rico, nutritivo para acompanhar o hambúrguer. Vou colocar uma fatia de queijo porque eu adoro hambúrguer com queijo, fica maravilhoso. Ora, aqui está o arrozinho de brócolos, hambúrguer de frango, feito em casa, com peitinho de frango e uma fatiazinha de queijo. Almocinho prontinho. Eu sei, uso muito diminutivos. Muito bem esse! Então, viemos aqui até ao campo ver como é que está a obra. Deixe-me só fazer uma breve apresentação da casinha. Temos aqui o quarto dos meus pais, suíte. Temos aqui um quarto barra escritório. Aqui outro quarto barra escritório. Casa de banho geral. Temos aqui neste corredorzinho. Depois aqui ao fundo o nosso quarto closet, casa de banho e o quartinho cocó, piscina esta vista. E não percebo, o pôr do sol é ali, ou seja, perfection. Está incrível. Uma narizinha! Aqui sala cozinha. Narizinha! Anda aqui! Anda! Ok, sala cozinha, depois temos aqui deste lado. Isto é a zona da entrada, estão a ver? E deste lado temos a cozinha da minha mãe, que se chama Cozinha Regional, com uma parte exterior. Lavandaria, aqui nesta zona, casa de banho. E subindo aqui para cima... Come on! Vamos lá ver o que é que se passa lá em cima? Vamos? Anda lá! Aqui em cima é o ginásio, mas isto está uma mess porque o meu pai está a pôr a tela para isolar. Por isso está assim um bocadinho caótico, digamos. Mas já, aqui vai ser o ginásiozinho para eu e os meus alunos treinarmos. Que foi? Ai, que bom! Agora vou levar eu! Coisa linda de aos espiros! Este ano deu muito mais do que o ano passado! Ah, que linda! Ora bem, entretanto cheguei a casa, já fiz a receitinha que eu tinha falado do chocolate quente, agora está na hora de provar. Vou experimentar este chocolatinho pequeno. Está a começar a espuma a estourar. Basicamente eu fiz um bocadinho de espuma fora e coloquei por cima para ficar mais bonitinho. E agora vou experimentar. É basicamente um chocolate quente proteico com especiarias, ok? Por isso vamos lá ver. Este vai ser o meu lanchezinho, basicamente, com um bocadinho de fruta. Cheira bem. Ai, eu adoro este sabor. Esqueçam, isto é mesmo muito fácil de fazer. Pá, eu não quero que chegue já, à imediata Natal, porque eu gosto de aproveitar o outono, cada dia, Halloween e tudo mais, mas isto sabe mesmo a Natal, sabe mesmo a Natal, adoro estas coisas, adoro esta época do ano, esqueçam, tipo, eu sou tão mais feliz nessa altura do ano. Antigamente pensava que era tipo no verão, que era muito mais feliz e gostava muito mais e tudo mais, mas não, definitivamente esta época do ano, para mim, até dezembro, até 25 de dezembro é para mim a melhor altura do ano, tipo, a partir de setembro é toda outra vibe, a todos os níveis, por isso, yeah, eu estava desejosa que se chegasse a esta altura, porque, principalmente em termos de receitas, tipo, receitas temáticas para mim são muito mais interessantes, inclusive receitas outonais barra Natal, tipo, no verão não há muito tema, não é? E a partir de janeiro, ainda pior, janeiro, fevereiro, março e um bocado de abril é um bocado... Blech. Mas pronto, ao menos compensa o final do ano. Por isso vou beber este leitinho. Acho que vou aquecer mais um bocadinho. Porque está mesmo muito bom e é super fácil de fazer. Recomendo para quando tiverem um e-book a experimentarem isto. É um ótimo snackzinho. Até um ótimo pós-treino porque isto leva proteína. Vou cortar um bocadinho de óspiro, colocar um bocadinho de canela por cima e nozes. E vai ser este o meu lanchinho de hoje.
cocô, como é que se diz, como é que se chama? Chocolate quente de especiarias. E também um bocadinho de dióspiro, barra dióspiro, com canela e noz. Aqui está com canela, nozes pecan, que são minhas favoritas. Misturar tudo e marvar. Esta batata aqui está a meter um nojo. Então, entretanto, bebi o meu chocolate quente de especiarias. Também comi o dióspiro, não sei como é que se diz. E limpei e arrumei a cozinha e a roupa que tinha aqui. Agora vou sentar-me um bocadinho a ler, porque vou entrar a trabalhar, por isso vou acabar de ler o livro, que é O Amor e Outras Palavras. Vou-me deitar ali um bocadinho a ler, para relaxar. E, entretanto, também já tenho o vídeo pronto para lançamento, hoje. Por isso, já tenho tudo mais ou menos encaminhadinho. Vou agora relaxar um bocadinho com música jazz e tal, sou dessas, para enquanto leio. Acabei o livro e, apesar de ser um romance, gostei bastante. Prendeu-me de início ao fim, prendeu-me mesmo a sério, aquele prender de tipo, quero ler mais, preciso ler mais, preciso saber o que é que se passa. E gostei mesmo muito. Já tinha lido um romance antes, português, Andrea Ramos, se não me engano, acho que é de Espanha Sem Amor ou de Amor Sem Espanha, mas acho que é Espanha Sem Amor. E gostei bastante, mas não é um tipo de livro que eu gosto de ler muito frequentemente. Thrillers e assim, não me canso tanto. Romances, é tipo, para fazer tipo um break, uma pausa dos thrillers ou de policiais ou assim, coisas mais intensas. Então escolhi este porque a Nicas, a minha amiga, na altura leu alguns romances e um dos que ela recomendou foi este, e eu confio muito nas escolhas dela, sem dúvida. Por isso escolhi e foi uma boa escolha. Recomendo. Para quem gosta de romances, aconselho. Para quem não liga tanto, aconselho na mesma, porque é muito viciante, é mesmo muito bom. Uma boa escrita, é fluida e bastante interessante. Por isso, já. Yeah. Vamos começar a ver uma série. Vou snackar isto porque estou com um bocado de apetite. Duas bolachinhas de arroz com marmelada caseira da minha mãe e um triângulo queijo. Este, do Mercadona. Maravilha. Isto é assim. Estou com preguiça de fazer o jantar. Então lembrei-me que tinha ainda um pedacinho da lasanha que fiz num vlogzinho aqui. A receita está no vlog, receita completa. E eu pus na airfryer a aquecer com um panado gigante para o Bruno, para comer com arroz. Temos aqui arroz para ele. O que acontece? Eu pus ao mesmo tempo e claramente foi too much. Tipo, não, obviamente vou comer, não está queimado, está tipo dourado, o que é bom. Mas... foi muito mais rápido, o panado ainda está aqui quase micro. Vou fazer, vou pô-lo por cima e vou pôr a lasanha por baixo para ficar a aquecer, não é? Que senão depois fica frio enquanto este gajo está aqui a fazer. Neste caso, este panado está aqui a fazer. Vai ser este o meu jantar, vai ser um quadradinho de lasanha, já tem legumes e tudo, escutar a cozinhar. Por acaso estou sem pachorra, então lembrei-me, olha, ainda bem. Sem dúvida que vou fazer mais vezes esta lasanha para ter assim de backup. Tobias, queres água? Queres aguinha? Drink. Drink, Tobias. E pronto, este foi o vlogzinho. Espero que tenham se divertido, que tenha sido um vídeo útil, que tenha acompanhado, que tenha ajudado de alguma forma. E agora vou dormir, que amanhã tenho que madrugar para trabalhar. Por isso, vemo-nos no próximo episódio. Vídeo.